Não, é cardume batendo. Aí você manjou agora, hein, cara? Não chegou. Pancada, mano. O primeiro estouro foi bonito, hein? Ah, não, estão tudo alvoroçado. Olha lá, bateu. Bateu. Ai, perdi. Vamos, vamos, filho, acelere. Caralho! Acelere, morto. Ah! Azulzinho, ó. Cardume de azul, velho. Coisa mais linda, hein? Ó, peguei na bone, meu patrão. Deixar esse aqui quietinho um pouquinho. Vem cá, azulinho. Olha, bonitinho, azulzinho. Fazer cagada, viado. Aí, azulzinho do cardume. Chama a avó, chama tio. Azulzinho. A serraria. Ai, caralho. Passa no pau, porque dá. Aí, ó. Cheio amarelão no ninho aqui. Cheio amarelo. Ah, um pouco maior já do que nós estamos acostumadinhos. Trinta e seis. Foi embora. O amarelão. Foi com Deus.